Pessoal, vou trocar o líquido de freio aqui do reservatório. Ah, se o pico não tira todo o reservatório fora para... Pessoal, como é um carro que é difícil já de conseguir as peças, não é fácil. Imagina eu vou tirar esse reservatório fora e ele quebra. Não é mais que nem antigamente, que era só encaixadinho que ele tirava. Se tivesse que trocar o reservatório, tu trocava, conseguia. Isso aqui não vai se conseguir tão fácil um reservatório desse aí, pessoal. Então eu já nem mexo. Então eu nem mexo já para não ter problema. Vou avisar para ele também, depois de uma hora que a gente mexer nos freios, fazer uma troca geral no líquido de freio todinho das rodas. Só não vou mexer agora porque ele já está gastando um troco aí bom. Então para ele não ter mais gasto agora, mas já vou avisar para ele já. Tá bem sujo o líquido aí. Mas como agora o trato era fazer mexer na embreagem, então nem vamos mexer nisso aí. Ah, pessoal, pensei que tava gravando aqui, esqueci. Coloquei agora o DOT 4 ali, tá? O cano aqui do cilindro da embreagem tá solto, deixei solto para ir passei primeiro o ar ali já do sistema. Agora eu vou lá dentro e dou uns tapas na embreagem. Vou mostrar para vocês como é que eu faço lá dentro. Ó, pessoal. Dou uns tapas assim. E dou uma segurada. Como eu mostrei na banca, ela tá. Como o cilindro mestre novo, até nem tem importância de levar ele meio no fundo. Vai notar depois que vai começar a dar uma firmadinha no pedal aqui. Ó, já quer dar uma firmada. Agora eu vou mostrar lá no mestre o que está acontecendo lá. Vou ter que parar de gravar aqui e botar a iluminação. Pessoal, vou dar umas bombeadas lá dentro agora. O caninho tá mal aberto ali. Só para vocês verem o que tá acontecendo enquanto eu tava bombeando aqui dentro, daquele jeito. Eu tirei o ar aqui do mestre, aqui pelo cano, porque daí ficar mais perto, às vezes até é mais fácil. Tipo no cilindro mestre, às vezes a gente faz isso aí, do freio, né? Deixa eu apertar ele agora, e tem que ser sangrado lá embaixo. Às vezes já dá embreagem aqui, ó, direto, só fazendo isso aqui. Mas eu quero trocar o líquido lá de baixo. Mas por que se que já dá pra ir em embreagem direto? Que lá para baixo não tem ar, pessoal, entendeu? Não tinha ar. Não tinha ar porque o... Tinha líquido. Enquanto tem líquido, não deixa... Enquanto tem líquido no sistema, ele não deixa entrar ar. Porque não foi nada aberto lá embaixo. Um lugarzinho aqui é... É cruel. A gente até tenta filmar lá, às vezes, para vocês me darem apertado.
Mas é bem ruim. Tem que tirar, inverter a chave pro outro lado. Aí, quase não tem espaço para fazer o serviço. Como aquele cilindro lá é de alumínio, apertou firme e vai um pouquinho, já deu. Ele vai dar bem, bem de barbado aquele cilindro de alumínio. Agora nós vamos lá embaixo do carro lá. Pessoal, tá o sangrador, tá lá em cima. Aqui vai ser ruim de fazer porque... Ih, vai ficar na frente de vocês. Vou abrir lá. Vamos ver se ele vai começar a escorrer. Olha lá. Tá escorrendo. E só por gravidade. Lembra que antes não acontecia isso aí, ó? Aí eu coloquei o cavalete ali, viu, pessoal? Tem um cavalete ali embaixo. Que eu tô fazendo deitado aqui no chão. Levantei no macaco hidráulico ali e botei um cavalete embaixo. Vamos dar sorte pro azar, né? Eu vou lá colocar mais um líquido de freio lá em cima. Enquanto isso, vocês ficam olhando aí. Me avisa quando parar, quando sair ar. Daqui a pouco mais eu vou ter que ir lá chamar a mamãe. Chamar a mãe pra me ajudar a sangrar isso aí. Tive que vir olhar no fim, se parou de sair ar, se não me avisaram nada. Tá saindo ainda bem sujo ali, ó. O líquido. Deixei as coisas só por gravidade. Um pouco, né? Não, vou dar só umas pedaladinhas aqui, igual eu fiz aquela hora pra vocês verem. Tá escorrendo líquido lá, viu como tá escorrendo bem agora? Que o próprio peso do líquido aí fica com mais líquido lá em cima no reservatório. Não demora tanto igual na banca. Só umas pedaladinhas de leve aqui pra vocês verem o que acontece aí embaixo. Que nem eu falo, ó, os tapinhos, ó, se dá uma segurada. Nada de tacar o pezão aqui 44 até sair lá na frente o pedal da embreagem. Se for a mão. Leva. Ó, esse pedal ali do ar saindo. Pronto, pessoal, já deve ter saído todo o líquido velho. Agora eu vou pedir para a mãe vir aqui e pedalar para mim na embreagem. Vou fechar e pedir para ela vir aqui, que ela já tem a manha já. Eu não gosto de pedir para quem não entende assim, pessoal. Não que seja difícil, não é? Se tu ensinar para alguém, depois de aprender, faz para ti, não vai te prejudicar. Agora, se botar... Quem não tem a manha a pedalar para ti em freio de carro, em embreagem, pode te dar um prejuízo para ti e para o teu cliente. Porque a pessoa não tem a manha. Gravando, dá um oi, meu pessoal aí. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Bom dia para todos, boa noite, não sei qual horário que vocês vão assistir esse vídeo. Tá, vai lá, me pedala lá, faz favor, lembra na embre. Na embreagem. Você com a mão? Segura.
Vai. Vamos ver se o pessoal tá, a gente tá vendo aqui. Segura. Vai. Vou tentar colocar a chave ao contrário. Vou tentar colocar a chave ao contrário para o pessoal ver o ar saindo. Segura. Vai. Pessoal, é que não sai tanto líquido lá para cima, porque a mãe já sabe o tanto que tem que segurar, então ela não segura muito forte, entendeu, pessoal? Isso. Teu ar não tem mais. Tá, agora pisa na embreagem, vê se tem embreagem, mãe, por favor. Solta. Tá macia, né? Pisa, solta. Tá. Agora tá pisando até o fundo? Solta. É, na verdade essa embreagem dessa caminhonete vai ter que ser trocada. Você não tá muito boa essa embreagem dela. Mas aqui tá finalizado, pessoal, aquela parte ali de sangria, tá? Ficou certinho, ali não tem mais ar. E o líquido ficou trocado novo. Silvio, como que eu faço para regular mais o pedal ou menos? Aqui, pessoal. Isso aqui é aquela haste lá do pedal. Vou mostrar aqui fora, porque lá no lugar é muito apertado. Desculpa esse cheiro das mãos, porque eu tô trabalhando mesmo. Tem até uns efeitos sonoros, pessoal. Ó, no fundo aí. Deixa eu dar uma tocadinha aqui, pegar um alicate para dar uma tocadinha. Tá escapando a minha mão aqui. Aí tu vai ter que soltar a porca, ó. Solta a porca dali, ó. E aqui tem uma, chega até uma estria aqui no parafuso até, ó. Que já é pra isso, tá? Daí tu pega o alicate corte, só dá uma. Quer deixar o pedal mais alto? Se bem que não há necessidade, porque tem que deixar com aquela folga lá, tá, pessoal? Mas digamos que tem que dar uma regulada. Ó, toca aqui, ele só vai pra fora. No momento que ele vai tocando pra fora, ele vai empurrando o cilindro lá pra dentro. Daí não pode ser demais. Se eu tocar ele pro outro lado, ó, ele vai dar folga no cilindro. Pro outro lado regula. Para cá, tocando rosca direita, no caso, né, pro lado direito, ele desregula. Depois que deixar a regulagem que tu quer lá dentro, só pega uma chavezinha 12 e aperta a contraporca. É aqui que é feita a regulagem. Depois tem uma outra regulagem também no interruptor da embreagem lá. Se quiser deixar mais para fora o pedal ou mais para dentro lá o interruptor, pode também. Mas lá geralmente não se mexe. Bom, né, pessoal? Finalizando aqui mais um serviço, né? Mais um videozinho aqui para o nosso canal. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês aprendam, né, com as dicas que eu passei para vocês, né? Eu também estou aprendendo muito com vocês, estou aprendendo muito com essa galera aí do YouTube, né? Tenho conhecido pessoas assim, ó, abençoadas, pessoas com um coração bom, assim, pessoa com um coração grandemente voltado, assim, à gratidão e ajudar as pessoas, sabe, pessoal? Se o mundo, digamos assim, nosso mundo, o nosso dia a dia, o mundo do nosso dia a dia, se fosse igual, tem muita gente na internet, muitas pessoas, gente boa, assim, sabe, de querendo ajudar o próximo mesmo, querendo transmitir uma mensagem boa, tá? Até quero agradecer a Dona Rosa e do Amaral, né? É Relíquia Santa Catarina pelo carinho dela, que eu divulguei o canal dela aqui no nosso canal, né? Ela ficou muito grata e ela gravou, pessoal, um vídeo sobre gratidão. E eu tenho, esses últimos dias agora, eu tenho lido, assim, também muito sobre gratidão e escutado algumas coisas no YouTube, né? Sobre gratidão, pessoal. Pessoal, a gratidão é algo, assim, que tem no teu coração, é gratidão pelo aquilo que tu tem, sabe? Já ser grato até mesmo pelo aquilo que tu ainda não tem, mas tu crê que tu vai ter aquilo ainda. Um coração com gratidão, um coração grato, assim, um coração alegre, um coração diferente, sabe, pessoal? Pessoal, é uma pessoa diferenciada. Então, que a gente venha ter gratidão no nosso coração pelas pessoas, gratidão pelas pessoas que moram com a gente,
Gratidão pelas pessoas que a gente passa no nosso dia a dia, que a gente conhece, né? E eu tenho gratidão no meu coração, pessoal, por tudo que vocês têm feito por mim, todas as curtidas, comentários, tá? Eu quero agradecer a vocês de coração. Espero que vocês tenham pegado legal as dicas que eu tenho, que eu dei dessa caminhonete, que isso aqui é Sorento, tá, pessoal? Eu quero repartir aquele conhecimento que eu tenho para outras pessoas, pessoal, também ter um pai de família que precisa de uma profissão, alguém que está desempregado, precisa aprender uma profissão nova, um mecânico que às vezes não tem aquela oportunidade que eu tive de repente de trabalhar, de conhecer, assim, tá? Eu quero passar para as pessoas, eu quero repartir isso com outras pessoas, entendeu, pessoal? Mas também eu peço a ajuda de vocês, não curtir, não compartilhar, não comentarem. Se inscreva no canal, assina o sininho de notificação. Eu tenho também um canal de pesca que é Trair é Movimento. Se inscreve lá, me ajuda. A mãe também tem um canalzinho dela agora, que é Sandra Bandeira, Família Natureza. Meu sobrinho Nolan também tem um canal dele, Nolan Criatividades. Meu irmão fabrica isca artificial, é a Turboiscas. É esse rapaz que fez para mim aqui, aqueles batentezinhos na resina. Ele mesmo projeta as iscas com 3D, ele mesmo faz as formas, ele mesmo fabrica tudo. Ele, a filha dele, né, a esposa, eu faço anzol, faço chumbo, minha mãe corta as iscas, a filha dele ajuda, minha sobrinha, né, a Lu, ajuda a fazer as iscas, Simone também ajuda a embalar, ajuda a cortar, a entregar no correio, ele projeta, ele atende os clientes, entendeu, pessoal? Tudo é uma equipe, então eu peço essa ajuda para vocês aí. Me ajudem daí que eu ajudo vocês daqui. Feito, forte abraço e valeu!